Oi, seja bem-vindo de volta ao meu canal, ou seja bem-vindo ao meu canal, se é sua primeira vez aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como foi um dos meus dias recentemente, um pouquinho da minha rotina e como eu estou lidando com tudo isso que tem acontecido com o mundo e comigo mesma, agora durante a gravidez. Cuidar do lar sempre foi uma atividade prazerosa para mim, mas com o tempo as tarefas diárias começaram a se tornar obrigação. Como todo mundo, tem coisas que eu amo fazer e coisas que eu não sou muito fã. Quem me acompanha sabe que lavar roupas é uma delas. Mas nesse dia eu acordei disposta a sentir o cheirinho de amaciante, de separar e lavar as roupas assim que acordei. Depois eu parti para uma reunião. As reuniões agora estão sendo online, mas eu fui apresentar um projeto que eu estava muito animada. E quem não sabe, eu trabalho em uma empresa gerenciando as influencers que são embaixadoras da marca. E eu confesso que eu amo meu trabalho. Eu estou no melhor dos dois mundos, dos dois lados do meu trabalho como influenciadora. Depois de muito trabalho, eu sempre paro para fazer uma mesa posta, ainda que básica, para almoçar em família. Ah, e essa Coca-Cola aí é do maridão. Eu bebo água nas refeições por causa do bebê. E como muitos de vocês perguntam, minha alimentação tem variado bastante, mas eu sempre tento incluir uma salada em toda a refeição que eu faço, também como grãos mais saudáveis, como quinoa ou arroz integral. E nesse dia a gente decidiu comer o feijão e a proteína foi a proteína que tinha no feijão. Logo depois de almoçar, eu não perco tempo, eu tiro tudo da mesa, limpo a casa, já deixo tudo organizado. Eu aprendi também que se a gente faz tudo na hora, não tem essa desculpa de, ai, tava com preguiça e tudo mais. Tudo fica pronto, simples e facilita muito o nosso dia a dia. Uma besteirinha como essa já facilita muito. Nesse dia, uma compra que eu fiz online chegou e eu fiquei muito feliz. Eu tava esperando por esse momento tem um tempo. Aproveitei as promoções e comprei duas coisas para minha casa: uma almofada mais diferente para repaginar minha sala e também um conjunto de porta-guardanapo de tecido de ratão. Eu estava muito enjoada da minha sala e confesso que eu fiz um erro muito comum de quem está montando uma casa do zero. Eu investi em itens baratos que logo se desgastaram e um deles foram as minhas almofadas da sala. Eu fiquei abusada delas logo logo por causa disso. Música.
Então eu decidi simplificar e mudar essa decoração do sofá apenas com um novo item e com outras capas de almofada que eu já tinha em casa e eu amei o resultado. Às vezes a gente tem um tesouro escondido no nosso guarda-roupa e nem dá valor, só quando a gente precisa. Decoração de casa é isso mesmo, a gente tem que investir em poucas peças, mas de qualidade, que vão durar e vão deixar nosso ambiente ainda mais sofisticado e mais a nossa carinha. Nesse dia também, Luna precisou fazer um exame, tadinha. Ela me ensina algo novo todo dia. Esse dia ela me ensinou que a gente não precisa ter medo das coisas que a gente não conhece, quando estamos cercados de pessoas em quem confiamos. Ela nem piscou para fazer o exame. Ela é muito boazinha. Também chegaram umas roupinhas para nossa bebê. Comprar online tem suas surpresas, mas aqui tem dado certo. Minha dica é, olhe bem os materiais antes de comprar. E as avaliações também. Ah, e testa tudo no cachorro antes de botar pro bebê usar, tá? O momento que eu mais amo do meu lar é o final do dia. Eu acendo minhas velinhas, ilumino bem a minha casa. E sim, eu sei, eu tenho muita vela. Eu sou a louca da vela. Eu amo vela. A hora da janta, pra mim, é a hora mais especial. Não tenho mais nada pra fazer no meu dia, além de curtir minha família, curtir meu cachorro, curtir também um pouco a mim mesma. E esse momento que eu capricho mais na mesa posta, capricho mais também na refeição. E nesse dia não foi diferente. A gente foi comer um cuscuz marroquino com legumes, que é uma comida que eu amo muito. É uma das minhas comidas favoritas do momento. Também aproveitei para fazer um cafezinho especial, uma mesa bem bonita para mim e para minha família. E eu acho muito importante que mesmo no dia a dia a gente tente fazer uma coisa especial pela nossa família, pelo nosso lar, no correria do dia a dia, nas tarefas diárias, nas confusões, prazos e toda a pressão que a vida moderna nos impõe. A gente acaba esquecendo dessas pequenas coisas, como um jantar em família, conversar sobre alguma coisa boba e dar risada. Depois da janta, eu gosto muito de desacelerar e começar a refletir sobre como foi o meu dia. Antigamente, eu focava em tudo que eu precisava melhorar, no que eu não tinha feito ainda, no que eu deixei para depois ou no que eu fiz, mas não gostei tanto. E ao invés desse momento de final de dia ser algo relaxante, só aumentava minha ansiedade e meu nível de estresse. Hoje eu acabo meus dias pensando em como tudo foi tão maravilhoso e o quão sou abençoada em ter minha casa, minha família, algo para comer e alguém para me ouvir. O resto a gente melhora no dia seguinte.